Você está ligado na Web TV UI. Siga-nos pelo Facebook, webtvui.com.br. Informação de qualidade é o nosso compromisso. Se inscreva em nosso canal do YouTube. Siga-nos também pelo Twitter e fique por dentro do que acontece em UBAI Região. Programa Câmara em Foco, segunda-feira, 3 de dezembro. O vereador Eder Pacheco, mais uma vez, aqui atendendo a nossa equipe. O vereador, o seu, é, o seu colega Antero do ônibus fez uma indicação, uma solicitação à prefeitura que realize estudos técnicos sobre o trabalho realizado pela máquina que todos observam ali no, no rio, né, tirando a areia do leito e jogando para a margem. O senhor disse que de forma recorrente a população faz questionamentos ao senhor representante dela nesta casa sobre este trabalho realizado. gostaria que o senhor falasse para nós aqui quais as principais indagações vocês têm é, recebido da população em relação a esse serviço que vem sendo realizado? É, hoje a gente é, pôde mencionar aqui um pouco a respeito desse trabalho que está sendo feito, a gente até parabenizou a limpeza né, do, do, em toda a margem né, do, do Rio, né, do próprio Rio, abrindo aí a caixa do Rio, mas é, são vários levantamentos, são várias pergo, pessoas que nos cobram é, o, o, o porquê. Desse, dessa areia desse tirado de, de dentro do, da bacia ser colocado nas laterais do, do, do rio uma vez que assim que chove isso vem tudo e é um custo né, operacional muito é muito caro a gente sabe que quanto custa essa é um trabalho nesse sentido de limpeza dessas nos rios, né, em ver que esse rio é longo. Então a gente quer aqui é, o estudo técnico, porque a gente, é, eu como eu disse, eu sou muito é, sincero em dizer que eu não tenho conhecimento dessa área, mas alguém tem esse conhecimento, os técnicos têm, têm conhecimento e tem base legal para ser feito aquele serviço ou, ou por que está sendo feito aquele serviço daquela dessa forma. Então a gente é, é, reiterei aqui esse pedido aí do, do vereador. É nesse sentido, é de a gente ter aqui em mãos um documento que a gente possa mostrar para o cidadão, porque o questionamento é um só. É um custo que está tendo para um resultado de nada, porque aquela areia volta, volta novamente à, à, à Caixa do Rio. Então, quer dizer, é um dinheiro né, do contribuinte que está sendo colocado e que as pessoas não estão sentindo segurança naquilo Retorno, que está sendo feito, né? Retorno naquilo que está sendo feito. Então é esse é, é o questionamento de hoje. A gente está pedindo aí, né, é, é, esse, essa, esse, estudo técnico que para aqui para a câmara, exatamente para nós termos aqui uma forma de a gente mostrar ao cidadão o porquê que está sendo feito aqui esse serviço dessa forma. Uma forma da prefeitura prestar conta também ao cidadão ubaense dos serviços que ela Presta a toda a comunidade. Vereador, falando em serviços prestados, em reunião pretérita foi até elogiado na Prefeitura Municipal sobre a questão do recapeamento asfáltico lá da rua Francisco Teixeira de Abreu. Mas agora ainda precisa que seja realizado lá uma pintura e, uma, e a sinalização do trânsito, tendo em vista também que é uma região muito movimentada aqui da cidade. né? É, é outra questão que a gente né, levantou na semana anterior, essa, esse agradecimento aqui né, pelo serviço prestado ali no recapeamento asfáltico no bairro das Palmeiras que é a Legião do Bom Sucesso ali, mas a gente precisa de que volte, né, é, que seja lá colocadas as faixas pedestres, é, os quebra-molas, né, vamos dizer assim, é, é, sinalizar os quebra-molas, sinalizar a via, né, porque é uma via, como, né, como você mesmo disse, é uma via de grande fluxo de, de, de veículos, né, são várias pessoas que passam por ali, inclusive moradores de, de Cataguases, como eu disse anteriormente, de outras cidades, então a gente quer aí que seja sinalizado toda aquela via, né, com aquelas faixas de mão dupla, onde pode, onde não pode, é, também com essas faixas de pedestre elevada, que a gente gostaria que fosse, inclusive entrei hoje um requerimento aqui, solicitando que fizessem uns estudos técnicos que pudessem colocar em alguns pontos daquele bairro ali, algumas faixas dessas nesse sentido, como tem feito aqui no centro da cidade. Então é uma forma de a gente dar maior segurança, esse que é o objetivo desse nosso é, requerimento de hoje. Vale a pena tomar em consideração que, a rua Francisco Teixeira de Abril, no bairro das Palmeiras, é uma rua de ligação entre uma das entradas da cidade e o centro da cidade. Por causa desse fluxo, também é um fluxo muito grande de trabalhador, trabalhadores, moradores e crianças naquela região. Então é importante que seja realizada essa, essa indicação, essa sinalização ali do asfalto. E para a gente terminar, vereador, gostaria que o senhor falasse para quem nos assiste, sobre a questão que foi levantada lá no, no aeroporto, a questão do lixo lá, como é que está essa situação? É, a gente levantou aqui durante a palavra livre falando um pouco a respeito daquela região ali do, do aeroporto, né? Muito se tem falado no, nesse, nessa última semana aí é, no que diz respeito ali ao lixão que está sendo... É colocado ali próximo ao aeroporto. As pessoas que talvez não conheçam sabem que é ali, é que liga ali os coagos dos Mendes até ali a antiga fábrica do Abacatinho. Sabe que uma avenida que foi aberta e ela precisa ser urbanizada. Nós já fizemos aqui uma solicitação da prefeitura para urbanizar esse trecho, né, que calçasse, porque são vários, várias indústrias fábricas que existem por ali, e é uma, vamos dizer assim, um atalho, para as pessoas que sabem que é atalho é um atalho que tem. É, é, entre é, as pessoas que estão ali, que trabalham nas fábricas ali. Embora tenha asfalto, chega praticamente quase em todas as portas das suas fábricas, mas é um atalho que tem. Então, ele pediu aqui um empenho para que é, a Secretaria do Meio Ambiente fizesse essa limpeza lá. Né, e que fiscalizasse as pessoas que ali jogam aqueles entulhos. Eu passei essa semana lá, vi até fogos, é, é fogo queimando lá é, entulhos ali. Então gostaria que desse uma atenção ali, inclusive com o um patrulhamento e um cascalhamento daquele trecho ali, que vai beneficiar tanto os trabalhadores daquela região, quanto os moradores ali que vão ali para o sentido, é, o barzinho, sentido as postas, sentido emboque, que passa ali, que precisa também daquela, daquela via. E também... É, reforçando aqui esse pedido aqui que próximo ali ao aeroporto mesmo aqui ao, ao Valverde quase que está tá in, intransitável e como tem outros pontos aqui como Santa Bernadette, mas nós mencionamos aqui hoje aqui também essa situação ali para que seja resolvido o mais rápido possível principalmente é, é, pelo, pelo que é, e também para dar maior segurança no, no que diz respeito assim, à segurança das pessoas que passam por ali, que tem que praticamente parar naquele local. Então, é são nossa, nossa nossas questões hoje levantadas aqui na Câmara Municipal de Bar. Vereador Edir muito obrigado por mais uma vez atender a nossa equipe. É, eu que agradeço a, a vocês. Anúncio na TV Uai e apareça para milhares de pessoas ao mesmo tempo. Solicite uma visita de um de nossos corretores pelo fone 999701001. Na TV Uai você aparece de verdade.